Oi, amor, tudo bem? Bem, estou a gravar esse vídeo em função da notícia que saiu que o Higínio Carneiro quer se candidatar à presidência da República. Eu não consigo entender o que é que se passa na cabeça desses senhores do MPLA, que cada vez que tantos anos vão passando, eles vão vendo a realidade do nosso país e, por incrível que pareça, não aprendem absolutamente nada. Está a ver nada? Eu não consigo entender como é que um gajo desses. Primeiro é que ele está velho. Segundo é que ele é um dos maiores marimbondos que há no nosso país. Um dos maiores marimbondos, não, um dos maiores ladrões que há no país. Metade das coisas que há no nosso país estão todas no nome dele. O Kwanza Sul praticamente é província dele. O Kwando Kubango praticamente é província dele. E um gajo desse vem e quer se candidatar à presidência do MPLA para depois concorrer à presidência da República. Eu não entendo o que é que passa na cabeça desses homens do MPLA. Eu não entendo o que é que eles pensam. O que é que, de facto, passa na cabeça desses homens, que eles não conseguem perceber que o tempo deles passou. O MPLA está no poder há 48 anos, a desgraçar o nosso país. E por incrível que pareça, esses homens não aprendem. A situação do nosso país é cada vez mais grave. O povo está a passar fome, não há escola, não há hospital, não há nada. O homenzinho que está no poder, de forma forçada, foi comprar carros de 200 mil dólares. 9 milhões de dólares investidos em carros de luxo para pessoas que já têm carros. Todos esses 45 conselheiros que ele foi dá mais carro. Já têm. Eles não precisam de mais carro. Ou seja, todo o ano eleitoral, toda vez que o ano legislativo começa, vem benesses novas. E o povo continua a passar fome. Agora vem esse palhaço do Higínio Carneiro dizer que quer se candidatar às eleições, quer ser presidente da República. Para quê? Para quê, exatamente? Para acabar de estragar o que já está pior? Nós já estamos com uma situação terrível, terrível, hein? O país está na situação em que está. Está as pessoas a morrer e vem esse senhor. Meu, eu digo, é o que eu disse no vídeo que eu postei ontem. O MPLA está a insistir tanto em ficar no poder. Vão acabar por criar uma guerra civil no nosso país. O MPLA vai acabar porque o povo já não tem mais medo. O povo não tem mais medo do número de armas que tem o MPLA. Hein? Nós sabemos que as nossas forças armadas e a polícia não são republicanas porque servem o partido. Mas não vão servir para sempre. O povo não vai ficar parado para sempre, vai chegar uma hora que esse povo, ninguém vai conseguir segurar esse povo dentro de casa. Esses senhores vão ser corridos. Tomem vergonha na cara e parem de estar a insistir em ficar num poder, em ficar num país, a comandar um país que o povo não vos quer. Não é que o povo não quer o seu João Lourenço, o povo não quer o MPLA. O povo não quer o MPLA. Senhores do MPLA, tomem vergonha na cara e parem de insistir. O povo não vos quer. O povo simplesmente não vos quer. Eu não consigo entender como é que nesse país ainda tem gente que consegue abrir a boca, que consegue vir para a internet defender esses palhaços. Ou seja, eles querem simplesmente eternizar o roubo, querem simplesmente eternizar a corrupção, querem simplesmente eternizar as falcatruas. Esse orçamento geral do Estado ridículo, que foi a maior parte da fatia do bolo para pagar as dívidas públicas que eles fizeram, hein? Para já que essa dívida pública, seja ela interna ou externa, eles têm participações em todas essas empresas, ou seja, o dinheiro do orçamento geral do Estado, a maioria do dinheiro do orçamento geral do Estado, vai para o bolso deles. Vai para o bolso deles. Hã? E o povo a chupar no dedo. 6% para a educação, 7% para a saúde. Todo ano que o Orçamento Geral do Estado é discutido, é sempre a dívida pública. Estamos a pagar a dívida pública não sei há quantos anos. E o pior é que ninguém consegue esclarecer exatamente qual é essa dívida pública, se o dinheiro é pago para quem, quem são as empresas, os governos que o Estado deve. Nós não sabemos. Esses 700 bilhões de dólares que foram fazer de dívida com a China, quem está a pagar é o povo. E é um dinheiro que está no bolso deles. Manuel Vicente tem 40 bilhões de dólares, 40 bilhões de dólares em espécie, sozinho. E não é perseguido. Não é perseguido. Está lá no Dubai a viver vidas largas num condomínio que só se vai com visita. Ele é que tem que convidar, você não pode ir lá à toa. E ninguém fala nada. E ele não é indiciado. Não é indiciado por quê? Porque é amigo do João Lourenço. Por isso é que eu vos digo, não tem combate à corrupção, nunca teve nem nunca vai haver. O João Lourenço é tão corrupto quanto todos os outros. O Manuel Vicente negociou, pagou 4 bilhões de dólares ao Estado angolano, que foi para o bolso do João Lourenço. E ele foi-se embora. Por isso é que ele disse que não volta. Porque ele sabia o que estava a fazer. E o povo a chupar no dedo. Agora vem mais o Higínio Carneiro, porque quer ser presidente. Presidente de quê? Ninguém lhe quer. Senhor Higínio Carneiro, tira uma vergonha na cara.
Deixem de estar a ocupar as cadeiras da presidência, deixem de estar a insistir a vossa presença do povo, porque ninguém vos quer. E o pior não é isso. Senhor Ministro da Defesa, Senhor João Lourenço, Senhor Ministro da Justiça, é uma coisa que eu esqueci de dizer ontem no vídeo de ontem, vou falar aqui. Deixem as pessoas sair do país. Vocês não melhoram o país. A condição financeira e econômica do nosso país é lamentável. Não há hospitais, não há escola, não há segurança, não há transporte, não há saneamento básico, não há comida, só estão a morrer de fome. O povo quer ir procurar outros locais, o povo quer ir procurar uma nova oportunidade de vida, quer sair do país para dar uma condição de vida melhor aos vossos filhos. E nem isso o povo pode. Vocês hoje, até a liberdade de movimentação do povo, vocês tiraram. E vocês enchem a boca para dizer, hein? Que vivemos numa democracia. Que democracia onde não há liberdade? Hoje nem sair do país as pessoas conseguem. Um país desse com tanto dinheiro, com tanta riqueza, não há passaporte. As pessoas ficam 2 anos à espera de um passaporte. E quando vão buscar o tal do passaporte, está caducar. Quer dizer, hoje não podemos nem sequer sair do país e procurar uma oportunidade de vida melhor para os nossos filhos, porque o governo não deixa. Temos que depender do Estado até para sair do país. Até para ir procurar uma oportunidade de vida melhor para que os nossos filhos cresçam num lugar melhor, temos que estar a depender da boa vontade, entre aspas, vossa. Pelo amor de Deus! Vocês têm filhos? Que tipo? Eu não consigo perceber. Eu às vezes me pergunto se há algum tipo de humanidade em vocês, porque o que vocês fazem não é humano. Não é. De maneira nenhuma, o que vocês fazem com o povo angolano é humano. E o pior não é nem isso, é que vocês vão à noite e dormem, hein? À noite vocês dormem como se nada tivessem a fazer e o povo a sofrer. Mas nessa vida há um Deus e eu acredito que um dia vocês todos vão pagar a conta e nós, povo, vamos estar aqui para ver vocês pagarem essa conta. Aliás, a gente já vê porque vocês roubam tanto, acumulam tantas riquezas, mas nem as riquezas que vocês roubam conseguem salvar a vossa vida. E vocês acabam morrendo podres, acabam morrendo da pior maneira e vão continuar a morrer. E não aprendem, não aprendem. Um feiticeiro, João Lourenço, você para mim é um feiticeiro, desculpa, uma pessoa que não é tua família. Insististe tanto, tanto, tanto para receber o corpo do Senhor, que os filhos deles podiam muito bem, hein? Podiam muito bem enterrar o pai da maneira que quisesse. E você ali, hoje esse corpo está nos custa caro. A tag está a ir, ladeira abaixo a cada dia que passa. Hein? O ministro dos transportes, o senhor Ricardo de Abreu, vai roubando a olhos vistos e ninguém faz nada. Começou os roubos no BPC, lhe premiaram para ir continuar roubando no Ministério dos Transportes. E assim vai. E o país vai indo num descalabro, vai indo ladeira abaixo. O povo a sofrer, o povo a morrer de fome. E vocês como? Cada vez mais ricos. E vem o senhor Higino Carneiro querer ser presidente da República. Quem é que te quer como presidente da República? Vocês, senhores do MPLA, vão provocar uma guerra civil no país e não vai ter absolutamente ninguém que vai parar esse povo. Absolutamente ninguém. Nem eu, que um dia vinha à internet e pedi ao povo para não sair, vou conseguir fazer nada. Vocês são terríveis. Hein? São terríveis. Esses 40 bilhões de dólares que estão na mão do Manuel Vicente é do povo. Como é que vocês me justificam que um servidor público, tem uma fortuna de 40 bilhões de dólares? Isso não faz sentido para nenhuma. Não faz. E vocês vêm aqui com a cara deslavada, mais deslavada do mundo, dizer que querem ser presidente. Querem se perpetuar no poder até quando? Que democracia é essa que um único partido governa o poder, governa o país durante... Aliás, governa não. Desgoverna o país durante quase 40 anos. Muitos de nós não estávamos nem nascidos quando o MPLA assumiu o poder. E vocês continuam nessa. Agora, porque quer ser presidente? De quê? Deixem o povo em paz. Vocês já roubaram, vocês já estão ricos. Vão, larguem o país e vão viver a riqueza que vocês já roubaram. Ou deixem, pelo menos, o povo sair. Liberem as entradas, a saída do povo. É que nem isso vocês querem continuar a maltratar, a pisar o povo. E vocês ricos, deixem o povo sair da Angola. Desfaçam esses acordos ridículos que vocês fizeram com as embaixadas. Que as pessoas estão a ser humilhadas, hoje as pessoas não conseguem sair da Angola. Quer dizer, nem liberdade para irmos procurar uma vida melhor para os nossos familiares nós temos. Porque vocês são tão maus ao ponto de prenderem o povo a esse sofrimento que vocês impõem. Não sei qual é o mal que esse povo viveu, não sei quem é que vos disse que Angola é a herança que vossos pais deixaram para vocês e os outros que estão lá são meros escravos. Quer dizer, vocês escravizam o povo e dormem em paz. É preciso ser muito mau para fazer uma coisa. Vocês não são humanos. O MPLA é composto por um bando
de marginais, é composto por uma gangue, vocês são todos bandidos. João Lourenço é o líder desse fascismo. João Lourenço é um sociopata, é doente, precisa se tratar. Ele e todos os outros que vocês fazem não é normal. É desumano o que vocês fazem ao povo. É desumano. Deixem o povo sair. Entreguem os passaportes das pessoas, comecem a liberar os passaportes. Uma pessoa tem que pagar 1 milhão de kwanzas. Se tiver 4 pessoas, 5 pessoas na família para poder tirar um passaporte, que é meu documento, que a Constituição me dá por garantia. Vocês, sinceramente. Eu vou vos dizer uma coisa. Sabe o que tem que acontecer? Tem que vir uma peste que só ataca todos os do MPLA que andam a roubar o povo. Tem que vir. Em nome de Jesus. A questão fundamental é analisar em primeira instância porque é que é uma acusação de 80 páginas em que grande parte dessa acusação claramente denuncia, indicia Manuel Vicente como o principal responsável pelas negociações com a China, pela entrada da China em Angola, pelos contratos de petróleo, e o dinheiro que desapareceu, e depois os dois generais que não tinham funções diretas na Sonangol, nem indiretas, eram responsáveis um do gabinete de comunicações do presidente durante algum tempo e o outro, que era o diretor do gabinete de reconstrução nacional, são acusados pelos negócios com a China e o Manuel Vicente que os fez. E andou, e mais, Manuel Vicente vendia petróleo enquanto chefe da Sonangol à China Sonangol, que tinha como presidente do Conselho de Administração o próprio Manuel Vicente. E a China Sonangol é uma empresa privada que supostamente investiria bilhões de dólares em Angola para a reconstrução nacional. E não fez. Usou o dinheiro de Angola, parte do dinheiro de Angola, para entrar no país como sendo investidor estrangeiro. Não é? E com todas as facilidades. Então, é fundamental, e aqui também os Estados Unidos cometeram um erro gravíssimo, ao colocarem os dois generais, Coppelipa e Dino, na lista de sanções, com a Isabel dos Santos, e deixaram de fora o Manuel Vicente. É preciso também questionar porquê. Porque se estamos a falar da relação com a China, o principal responsável é o Manuel Vicente.